E aí, galera, sejam bem-vindos de volta a mais uma parte do Let's Play de Pokémon Stadium 1 e Pokémon Red Version. Vamos conversar aqui com a nossa querida enfermeira Joy. E agora não precisamos mais voltar ao centro Pokémon, aqui nós recuperamos todos eles. E vamos continuar a subida ao prédio. Bingo! Bom, galera, lembrem de sábado, enviem as suas perguntas no meu e-mail para que eu possa fazer o FAQ com vocês. Fala no começo do vídeo porque vocês não assistem até o final, né? Então tem que dar os avisos no começo. Seus pokémons te adoram, garoto. Claro, eu sou o deus deles. Rocket Cabrigar. Briga, então. Vem no Drowsy que eu vou no Charizard. Um level Charizard para level 40. Aí você pode dar lugar a outro. Vamos lá. Um Grimer. Que negócio é esse que errou o golpe? Aí. O cara cancelou o corte. Eu nem uso isso. É daqui, Grimer. Ai, choramingá. Machop. Todos fáceis. Com o level que o Charizard tá também, né? Aí não tem nem o que dizer. Beleza. Derrotei você. Ah. E aí? Comecei o treino quando tinha a sua idade. E daí? Não perguntei. Bobi. E aí, já detonei todo mundo aqui. Bora ao décimo andar, acho, ou nono, não lembro. Vamos parar de palhaçada? Cara, isso era uma coisa que eu gostaria que acontecesse. Vocês pararem com palhaçada. Vocês são muito palhaços. Vamos lá. Corte fenomenal, Charizard. Sobe logo, Charizard. Enjoei de você. Ah, minha gripe ainda não melhorou. Mas eu estou aqui fazendo vídeo pra vocês. E aguardem que vídeos de Final Fantasy estão por vir. É que demora mesmo aquele jogo pra mim editar, né? Não é fácil não, menininhos. Aí, Charizard. Boa, filho. Agora você pode dar lugar ao segundo aí. É o fim. Adeus. Adeus. É o fim da palhaçada. Galera, vou contar uma piada pra vocês. Sabe qual é o fim da picada? É quando os mosquitos vão embora. Ai, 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 doeu de mim. Só pra descontrair um pouquinho, né? Eu sei que algum de vocês deu risada por achar tonto. Boa! Que medo! Quem que chora Buá, cara? Ah, não. Só você, né? Mete o dedo no sofá. Aquele clássico dedinho no sofá. Você faz Buá. Você mete palavrão no cacete no lugar, velho. Bem-vindo ao andar 10. É o décimo andar. Que bom ter visitas. É? Minha visita não é amigável. Seu Rocket. Nido. Vai, Nido. Chifrada. Encarou? Encara não. Você é vesgo, velho. Vai encarar como? O cara faz mais choque vesgo, cara. As ideias dos caras. Os desenhos ainda não estavam aperfeiçoados no Pokémon, né? Detonei você. Tô chocado. Gostei, mas a sala do presidente é um andar acima. Eu sei, garotinha. Vamos pegar os itens. Sem espaço para itens. Parabéns, Broly.
Então deixa aí os itens, não quero pegar essas porcaria. Bom, vamos lá curar, né? No andar de baixo. Caramba, cara. Cura aí os Pokémon, tô mandando. Suar o nariz, né? Ai, eu odeio gripe. Vamos lá. Já acabou esse andar? É só isso que vocês têm, miseráveis. É, só isso. Vamos ao 11º andar. Chegamos aqui. Mas o quê? E aí, Joe? Alto! Você tem autorização para passar? Precisa? Minha autorização é meu punho de fogo. Vamos lá. Reitata. Reitata. Sai correndo, Ratata. Só de olhar, meu Nidoking. Vai, vaza. Manda outro. O cara só tem Ratatá, cara. O cara tem 5 Pokémon, 5 são Ratatá. Se não tiver um Zubat aí no meio. Aquela praga. Ah, o que, que eu disse, velho? Ai, meu Deus. Ah, oh, praga infernal. Morra. Vou adivinhar outra, hein? Vai ser um Koffing. O cara vai me parar com Ratatá e Zubat nessas alturas do jogo. Cara, o jogo tá de brincadeira, né? Uma Akans, tá? Mesmo assim é fraca. Dá nada não. Opa! Vem o cacete! Toma! Que negócio é esse? Boa! Ah, demolito. Yes, baby. Posso passar agora? Saia do caminho. O chefe quer seus pokémons. Pô, tá fechado aqui, seu burro. Como você fica guardando um lugar fechado? Nunca vi isso. Bom, agora vocês viram que tá fechado. Então vamos descer. Primeiro vou passar lá na enfermeira Joy. Porque agora vai ser uma luta complicada com o Vinícius. Aê, valeu, gatinha. É nóis. Bora. Vamos ao segundo. Eu acho que é o segundo andar. E vocês viram uns negocinhos esquisitos no chão? Aqueles negócios são teletransportes para os próximos andares. E em um deles está uma passagem secreta, será nesse aqui, para a sala do miserável. Nossa, não é que não, velho. E aí? Eu esqueci. Que bonito, que beleza. Vamos descer aqui, deve ser. Não, aqui não é. É no outro. É no terceiro, é aqui mesmo. Isso. Terceiro andar, nesse teletransporte aqui. Nós vamos sair. De frente com o Vinícius. Vai, Nidoking. Confio em ti. Dá bug ainda nessa... Vinícius. Hahaha, peguei você na entrada. Essa equipe Rocket te segurou um pouco, não foi? Não? Vi você em Saffron. Então decidi vir ver como você está indo. É, vem na bugueira, vem. Nossa! Buga, inferno. Vejamos se está pronto pro chefe. Vem, Vinícius. Não seria essa a música, né? Tá tudo bugado, mas dane-se. Vinícius usa um Pidgeot.
Tá aí, galera. Evolução do Pidgeotto. Vamos lá. Primeira luta tensa mesmo, hein? Ataque de areia, velho. Não vem com esses ataques de areia, irmão. Continua, continua, continua nesse... nessa sua força, Nido King. Espero que não esteja dando lag no vídeo, por causa que eu acelerei. Aquela bugueira. Ai, desgrama. Oh, é nóis, hein? Ah, ataque de areia. Foda. Ih, ataque de asa. Jovem. Vai, Nidoking, tá morrendo? Aê, filho. Mais um. Vai, mais um. Deixa ele no ventania, continua. Isso, uma hora você acerta. Já, tchau, Pidgeotto. Valeu. Aprenda alguma coisa. Não, não quero não. Um Growly. Vamos trocar? Não, não vamos trocar nada. Vamos lá. Aí, manda esse Growly pro limbo. Encarou. Tomou? Não. Roar, isso aí não vai fazer nada. Ai, tá aí com um efeito ainda. Putz, que isso? Que isso, jovem? Sai. Ah, destruir. Que é isso, cara? Ah, eu acho que é Bodlin Slam ou Double Edge, corte duplo. Sei lá. Vai, Jontel, você pode. Pode nada, cara. 8 levels acima de você. Raio do Trovão. Boa! Primeira, você é mais rápido, né? Boa, garotão! Sobe de level, vai. Um Execute, sai fora. Vem, Charizard. Execute é de planta, né? Então vamos. Fogo nele! Cinza. O Bichuruca, hein? Bichuruca, mas acabou com ele. Quem vai vir agora? Um Alakazam. Alakazam, vamos. Vai, Pidgeotto. Esse Alakazam deve estar meio forte. Mais ou menos, né? Ataque veloz. Ah, droga! Droga! Não, jovem! Segura aí, filho. Puta merda, gastei você, né? Ai, meu Deus. Eu tenho Alakazam também, mas eu não vou usar agora. Vai! Que eu tô fazendo, cara? Que eu... Ah, eu vou... Fiz cagada, irmão. Vai, Alakazam. Ah, devia ter usado o Hitmonlee que daí ia matar ele. Ah. Isso, usou, recupera, cara. Meu nariz fica escorrendo, sabe? Ah. Psíquico versus psíquico, hein? Aí vai ser a luta do século. Ele vai ficar nessa bosta de recuperação. Ai, maldito. Eu também tenho isso. Vai que nós vence. Recupera. Não vai recuperar. Não vem com psíquico raio, não. Isso, garotão. Puta, ficou confuso, cara. Olha a sorte que eu tenho. Ah, não. Consegue, né? Supera, velho. E aí? Puta, não vai dar bem isso aqui, cara. Ô, Charizard, vai lá, vai. Deu confusão. Aguenta aí, filho. Boa, dá um slash. Manda aí pro limbo, vai. É pro limbo! Miserável. Quem vai vir agora? Blastoise! Fuck yeah! Vamos mandar o Jontel, vai. Blastoise level 40, boa. 10 levels a mais que eu. Toma raio. Vai. Boa, meninão. Ah, no boa morreu. É nóis, Jonteon. Isso aí. Sobe de level. Grande, garoto.
Junto vai aprender Choque do Trovão. Vamos ver se... Choque do Trovão é bem mais simples, né? Mas... O que eu tenho aqui? Ataque veloz, patada, vai. Patada não vou usar mesmo. Então vai, Choque do Trovão. Pelo menos tem mais um raio de... reserva, né? Ai, ai, Nuba. Como eu me iludi. Ainda vai ter que se esforçar muito pra vencer. Ai, cagada mata. Ah! Chega dessa nubeira! Pena que é que a Sylph se acabou. Sai fora daqui, Vinícius. Ah, cagada. Infelizmente... Ah, não. Eu vou ter que voltar aqui, cara. Como, infelizmente? O cara tem que estar aqui. Oh, e aí tá ele. Oh, oi. Você não é dos Rocket? Veio nos salvar? Muito obrigado. Agora eu vou te dar um Pokémon pra você. Mas se você vai dar um Pokémon é pra mim, né? Que negócio é esse? E eu ganhei um Lapras. Um Lapras, galera. É um Pokémon aquático. Muito bom. Tá, tá bom, tá bom. Eu já sei. Caramba. Bom, galera, eu já volto. Vou ao centro Pokémon e já volto. Centro Pokémon não, vou naquela enfermeira de hora que é mais perto. Já volto. Belezeira, tô de volta e vamos lá. Vamos enfrentar o chefão aí, Giovanni. Tem um caboclo aqui ainda. Parado aí, não se mexa. Dança Macarena, vai filho, se mexe que nem um louco. Mostra pra esse cara aí que você não tem medo. Um Killbone. Nidoking. Foi isso que ele falou. Vai lá, Nidoking. Mania de falar Queen. Ih. Tentou da focalizar energia, mas... Opa. Pera aí, como você aguentou dessa vez aí, um chifrado? Pode acontecer essas coisas. Drowsy. Bom, para Drowsy, vamos usar o Nidoking. Não é bom, né? Nidoking é fraco, cara. Contra tipo psíquico. Mas acho que contra esse ele aguenta. Cara, ao invés de usar ataque psíquico, usa cabeçada. A nubeira chega a ser extrema. Então tá bom, né? O que, que vai vir aí? Marowak. Marowak, cara, Marowak é tenso. Ah, não sei o que eu faço. Ah, fica aí, vai. Marowakinho! Toma um chifrinho. É, falei que ele é meio fortinho, bichinho. Errou! Sorte que ele errou essa alçada. Pode jogar de novo, quer ver? Rugiu. Fugiu, no boa morreu. Nossa, ainda bem que ele errou a alçada. Senão ia ficar bonito pra mim. Não, por favor. Eu devia roubar os pokémons de vocês. Quer ir ver o chefe? Quero, tô indo. Não precisa nem perguntar. Bom, galera, mais uma luta tensa no vídeo. Duas pra vocês, hein? Bora. Ah, Broly, nos encontramos. O presidente e eu estamos ocupados com coisas muito importantes. Fique fora disso. O mundo irá sofrer nas minhas mãos. Venha, Giovanni. Que é isso, Giovanni? Tu tá achando que você é o quê? Segunda luta contra o Giovanni. E ele vem com o Nidorino. E eu vou com o Nidoking. O Nidorino dele é mais... tem um level maior, né? Ele ainda não usou a Pedra da Lua. O que, que seria aquele ataque de pena? Nossa, essa tradução, velho. Eu preferia que traduzisse o jogo e os golpes não precisava traduzir. Mas não vamos reclamar, né? Level 36, Nidoking.
Boa. Kangaskhan, galera. Kangaskhan é um tipo normal. Ele é um tipo de um canguru. Leva seu filho na bolsa ali. E é um Pokémon muito forte. Esse é fortão. Aí, ó. É uma desgrama. Tipo Snorlax. Você olha pro cara, não dá nada, mas o cara é forte. Tipo normal, são chatos. Eles não tem um tipo específico para derrotá-lo. Ah, tá. Vai usar poção, vai. Tchau, Kangaskhan. E agora vem Rhyhorn. Um tipo pedra. E aí, Rhyhorn. Toma. O que você vai fazer? Ih, vai devolver na mesma moeda, então? E aí? Filha da mãe. Vamos de... De quem? De Alakazam. Vai, Alakazam. Dá psíquico nele. É nóis. Nossa. Assim você mata ele. Vai. Level 41 ainda. Boa. Quem vai vir? Uma Nidoqueen. Agora sim, Nidoqueen. Tá ela aí. Vai tomar psico e vai pro limbo. Limboso, com réu atômico pantanoso. Como diz o meu querido Zé Graça. E já era. Foi fácil. Derrotei Giovanni. E ele nubou. Ah, derrotado? Sim. Mais uma vez, outro plano da Sylph arruinado. A equipe Rocket nunca desistirá. Broly, não esqueça que os Pokémon serão da equipe Rocket. Por hora eu vou, mas voltarei. Tchau, filhão. E vamos aqui conversar com o presidente da Sylph. Presidente. Sylph foi salva. Eu te agradeço, não vou esquecer que você fez isso, garoto. Então eu devo lhe agradecer, em nome de todos, como sou rico... Ah, vai tomar... Como sou rico, posso te dar qualquer coisa, pegue. Sem espaço para itens. Vamos tirar, né? Alguma coisa, porque esse item é maravilhoso. O cara é rico, ele pode dar o que eu quiser. Ah, eu não li isso, cara. Joguei fora, Elixir, me dá logo seu velho. Tá, Sylph foi salvo, ele é rico, eu sei disso, ele vai falar de novo. Então me dá. Pegue, você tem uma Master Bola. É isso, galera, essa Master Bola serve para quê? Para capturar qualquer Pokémon. Se você jogar a Master Bola na sua mãe, você pega a sua mãe. Muito obrigado por vir nos salvar. Pera aí. Muito obrigado por vir nos salvar. Eu não ia fazer, mas agora eu vou fazer porque eu fiz voz de homem. Muito foda aí. Adoraríamos sua coragem. Admiramos sua coragem. Obrigado, viu? Você foi a única que teve voz de mulher nesse game até agora. E vai ficar sendo a última. Vamos, galera, ao centro Pokémon. E assim terminamos o prédio da Sylph. Um de elevador, né? Demora pra chegar no primeiro andar. Meu nariz tá escorrendo que deu um louco. Pelo amor de Deus, viu? Gripe, me deixa em paz. E aí, chegamos à cidade, vamos agora ao centro Pokémon. E no próximo vídeo iremos enfrentar aquele que é, pra mim, o ginásio mais difícil do game. O da Sabrina, de Pokémons psíquicos. Tá, obrigado. E é isso aí, eu fico por aqui. Se você gostou desse vídeo, sim. Ah, não, cara. Acabou o espaço no meu HD. Que negócio é esse? Vamos terminar o vídeo de novo. É isso aí, galera. Eu fico por aqui.
Se você gostou desse vídeo, se inscreva no meu canal, dá um joinha aí pra ajudar a divulgar o vídeo, favorite também pra me ajudar mais a divulgá-lo. E eu quero agradecer muito a vocês aí que estão fazendo no meu canal a cada dia um sucesso, né? Graças a vocês. Obrigado, galera. Obrigado. Obrigado. Ah! É isso aí, galera. Um abraço a todos. Aqui é Bruno Broly. Tchau.